neste momento com a igreja do Senhor. Eu consagro a nova sede, ó meu Deus, do Ministério Mudança de Vida em São Paulo, o novo templo do Ministério Mudança de Vida em São Paulo. Eu consagro ao Senhor, eu consagro ao Todo-Poderoso, e eu peço, meu Deus, que o Senhor nos dê o projeto certo, a direção certa, as pessoas certas que vão trabalhar aqui. Meu Deus, obrigada pela vitória, que nós possamos atingir muitas almas, ó meu Deus, e continue indicando o nosso ministério. Eu tenho visto o Senhor indicar o nosso ministério, eu tenho visto o Senhor abençoar o nosso trabalho, e eu quero te pedir com a força da minha vida, meu Deus, envia pessoas que precisam de mudanças, ó meu Deus, que esse lugar fique repleto de vidas salvas e transformadas. Eu profetizo esse lugar lotado de vidas salvas, transformadas e abençoadas, em nome de Jesus, em nome de Jesus, e agradeço por tudo. Amém, amém e amém. Porque os que amam o Senhor são como o sol quando se levanta na sua força.